O tempo. Tudo muda. Tudo transforma. Muda até mesmo nosso próprio jeito de enxergar o tempo. Quanto mais ele passa, mais valioso vemos. Mais o respeitamos e mais o entendemos. É das mãos dele que recebemos o mais valioso presente que a vida nos dá, a experiência. E é ela que nos revela o maior segredo de todos, de que o tempo, de fato, não é a divisão entre passado, presente e futuro, mas sim uma soma desses três elementos, cujo resultado é a eternidade, da arte, dos sentimentos e da alma. É nesse atemporal que nossa moda se inspira, para traduzir essa beleza que vive para sempre. Venha descobrir no Inspira Mais 2022. Dia ou noite? Exatas ou humanas? Cidade ou campo? Poder fazer escolhas significa conquistar um dos maiores desejos da humanidade, a independência. E o Sebrae acredita que empreender é uma porta para a independência, que está aberta para as pessoas de todas as idades, gêneros e que buscam mais opções para suas vidas. Para o Sebrae, tão importante quanto incentivar negócios a darem certo, é apoiar pessoas que transformam sonhos em projetos de vida, que ajudam a gerar empregos, desenvolver a sua comunidade e a transmitir a cultura empreendedora no país. Um lugar onde todos têm liberdade para escolher, inclusive, escolher empreender. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Boa noite! Agora já chegamos aqui ao ar, tudo bem, gente? Boa noite, bem-vindos. Esperamos um pouquinho para que todos entrassem na sala. Hoje à noite o segmento é Athleisure e Lingerie, nesse frio polar aqui de São Paulo, falando para todo mundo. Já damos as boas-vindas. Quem tiver dúvida pode chamar a gente aqui no chat. Bem-vinda, Mileide. E boa noite a todos. Bom, ai, rapidinho, antes da gente seguir aqui, eu queria deixar dois recados. O primeiro que é que esse QR Code aqui que vocês estão vendo na parte inferior da tela é um QR Code para vocês acessarem a nossa pesquisa em formato Pocket, ok? Então, está aqui disponível para vocês, bate o celular aqui e vocês vão ter acesso direto à nossa pesquisa nesse modelo mais compacto. Aí, o outro recadinho é que há mais ou menos 3 semanas, logo depois do Inspira Mais, nós lançamos um projeto muito legal chamado InfoJournal. São drops de informações sobre sustentabilidade, tecnologia, moda e design que você vai receber aí no seu e-mail. Então, quem participou do Inspira Mais, automaticamente já vai receber o InfoJournal no seu e-mail, mas quem ainda não está recebendo, manda aqui no chat. Quem estiver aqui no Zoom, pode mandar no chat o e-mail, a gente vai cadastrar imediatamente. E quem está aqui no YouTube comigo, também ao vivo, também pode mandar nos comentários do YouTube o seu e-mail para a gente fazer o cadastro e para você receber aí no seu e-mail o InfoJournal. Nós já estamos indo para a segunda edição do nosso informativo semanal. Então, ele é uma ferramenta que vai ajudar você, criativo, a trabalhar melhor a sua pesquisa de moda, a se aprofundar mais em todas as informações de moda, porque o InfoJournal ele é baseado na nossa pesquisa, enfim, e como ele se conecta com o restante do mercado de moda, tá bom? Então é isso, são dois recadinhos, mas tem mais um que eu lembrei agora. Como essa palestra é segmentada, eu vou fazer ela em dois momentos. O primeiro momento, eu vou apresentar a pesquisa do Conexão Inspira Mais 2022_2, e num segundo momento, a gente dá um mergulho nesse recorte do Athleisure e do Lingerie, tá?
porque tem informações que são muito particulares dos dois segmentos, né? Então, eu decidi primeiro focar na pesquisa do Conexão e logo na sequência a gente dá esse mergulho na questão do athleisure e do lingerie. Vamos começar aqui, a nossa noite aqui é longa. Muito bem, vamos lá. Bom, antes da gente falar da pesquisa, é muito importante que a gente pense em planejamento, né? Então, para quem já acompanha nosso trabalho, sabe da nossa linha de pensamento, que é a pirâmide de produto, que é a metodologia da pirâmide de produto, que é você ter um olhar estratégico para a sua coleção, seja ela de componente, seja ela de produto, e até mesmo se você é um lojista e quer formatar o seu mix de produto, essa estratégia funciona para você. Então, vamos ouvir aqui na voz do nosso mestre Walter Rodrigues a metodologia da pirâmide do Inspira Mais. Em três estágios, a pirâmide mostra um processo para atender às novas necessidades e desejos do consumidor. Os 10% são o início do processo, a busca pela inovação, baseada no DNA e nas capacidades tecnológicas e produtivas de cada empresa. Os 30% são a adequação e o desenvolvimento produtivo das inovações, visando os grandes volumes e a rapidez da entrega. Os 60% são as confirmações do mercado, e aqui tudo é rápido, sem margem para erros, e é onde ocorre a massificação das inovações iniciadas nos 10%. A pirâmide representa 100% do mercado de moda, é aplicada na criação de novos produtos, na busca de novos mercados, nos materiais e nas ações de marketing. Muito bem, vamos lá. Deixa eu pegar meu mouse aqui, todos me ouvindo bem. Ingrid, tudo certo, né, querida? Você já me deu um ok aqui. Vamos em frente, então. Future Proof 2022 Underline 2. 10%, é muito importante entender que essas informações estarão disponíveis para o consumidor no segundo semestre de 2022. Vamos lá. Então, aqui, interpretar o momento que estamos vivendo e descobrir novos códigos, comportamentos e necessidades para estabelecer conexões entre empresas e empresas, empresas e consumidores, facilitando os negócios, se torna urgente e imprescindível. Diante das exigências que novos tempos nos reivindicam, há uma pergunta que não quer calar. Qual é a chave de transformação para o mercado de produtos de moda? Vivenciando a aceleração e a digitalização de nosso cotidiano, fica claro que o que é a prova de futuro é a relevância. Então, guardem com vocês essa palavra relevância, porque ela é muito importante nesse contexto que estamos vivendo agora. Ser relevante, então, é traduzir estes sentimentos em formas de materiais e depois de produtos, tornando-os desejados e necessários. Essas também são duas palavras muito importantes, desejados e necessários. O futuro vai exigir ações positivas aqui e agora, sendo que inserir propósito na cadeia de valor de um produto será fundamental para o seu sucesso. Assim, um produto relevante será lembrado e valorizado, se tornando a prova de futuro. No domingo, dia 1º, começou a Curve New York, que é uma feira de lingerie e athleisure que acontece em Nova York, juntamente com as outras interfilhas, enfim, as feiras que são destinadas para o segmento. E exatamente esse discurso de ações positivas aqui e agora, né? Inserir propósito na cadeia de valor é todo o aprendizado que as marcas tiveram durante a pandemia. E para esse retorno está sendo fundamental. Então, quando eu falo para vocês guardar essa palavra relevância e prestar atenção e entender o que significa a importância dela e como ela impacta e como ela age dentro do nosso negócio, é muito importante. Porque nós já estamos aí chegando a quase 2 anos, né, dessa situação que nós estamos vivendo. Nós tivemos aí uma aceleração
todo mundo já sabe, né, da digitalização. Quem já estava ali nesse ambiente online conseguiu se articular com mais facilidade. Algumas marcas ficaram pelo caminho. Quem realmente conseguiu passar por toda essa turbulência eram marcas que realmente tinham seu propósito, porque tudo ficou muito explícito, tudo ficou muito transparente para as pessoas e para os consumidores, né? Então, essa questão do propósito, juntamente com a relevância, foi mostrado nu e cru para todos os consumidores, né? Então, como permanecer ainda na mente desse consumidor que se empoderou de informação, de conhecimento, ele se acostumou a comprar online, ele se acostumou a comprar tudo: educação, comida, ginástica, terapia, médico, roupa, tudo. Ele se acostuma a comprar online, né? Vai sumir online? Não. A gente já está falando do physical, né? O consumidor que vai ter a experiência no físico e no digital, né? Então, o que a gente tem que entender é que o mindset desse consumidor mudou. Vamos lá. Então, nos 10%, nós temos duas palavras. A primeira dela é a quantum. Quantum fala da menor parte, uma partícula de qualquer matéria, né? Quando a palavra relevância chegou para o núcleo de design e nós começamos a construir toda essa pesquisa, o quantum, ele fala da essência, da sua conexão com a sua essência. Por isso que tem a ver com a questão do propósito. Se você não tem propósito, você não consegue se conectar com a sua essência, né? E o quantum, que é essa menor partícula de uma matéria, ela fala sobre isso, de uma forma poética, é claro, mas ela fala da sua conexão com a sua essência. E a gente consegue ver isso através de uma palavra que está dentro do universo do quanto, que é o fragmentado, nesse trabalho da artista plástica Mona Hatun, onde é um relógio de areia com um ponteiro fazendo essa ranhura, e o ponteiro seguinte vem apagando o que acabou de ser feito. É um pouco o sinal dos novos tempos, né? De tudo tão efêmero, tão rápido, né? O que fica na nossa memória com essa velocidade, né? Então, um ponteiro faz ranhuras e o outro vem apagando logo em seguida. Então, se você não tem a relevância dentro do seu consumidor, como que você vai ser lembrado nesse universo tão efêmero? E a gente já consegue perceber isso aqui no trabalho do ICMIAC, onde ele trabalha essas ranhuras, né, através desses drapeados. O fragmento também fala de dualidade. A dualidade de duas composições, de duas texturas, uma lisa e uma texturizada. Então, trabalhar essa dualidade também é muito interessante. Aqui nós temos o mood board do fragmentado, onde nós temos diversas referências que a gente pode trabalhar exatamente esse conceito, né? Então, nessa mesa de crocodilo dourado, nós temos aqui um couro com um metal. Então, são duas matérias muito distantes entre si, mas coexistindo num mesmo produto. Então, como que eu posso trazer essa referência para a minha roupa ou para a minha lingerie, né? As texturas e os lisos, o chapado e o transparente, enfim, a gente vai ver isso um pouco mais adiante quando a gente chegar no recorte do lingerie do athleisure. Um outro pensamento que tem dentro do fragmentado é através do trabalho da Faustine, que é a questão do upcycling, né? Para o universo do athleisure e do lingerie, a questão de sustentabilidade está muito forte através de novas matérias, novos processos, não só a questão de matéria, né, de produto, mas também a questão social, da diversidade. Isso a gente já vem falando há duas palestras atrás. Nós falamos de abraçar todos os corpos, abraçar todos os tons de pele, né? Então, a gente, quando a gente vai falar da sustentabilidade, a gente não tem somente o pilar, né, do produto, a gente tem outros pilares que a gente pode explorar, né? Então, vamos seguir aqui. Ainda dentro do quantum, uma referência que simplesmente impactou
óbvio, o mercado do athleisure, né, que é a questão do esporte, devido à questão das Olimpíadas que a gente está vivenciando agora. Essa é uma inspiração que simplesmente transbordou em vários aspectos. Hoje a gente consegue ver os sutiãs mais básicos com estruturas de sutiãs de esporte, né, com sustentações que vêm dos tops do esporte. Então, bebam muito dessa fonte, porque ela simplesmente transbordou em várias referências. A gente também vai ver isso mais adiante. Então, ela quase que contaminou aí toda a parte de uma maneira super positiva, né? Toda a parte de moda, e que tanto o athleisure como o lingerie beberam dessa fonte e fizeram, enfim, as suas criações. Então, o esporte, ele também traz a questão da diversidade, ele traz a questão da cultura, de você abraçar a identidade. Isso a gente pode ver aqui nesse uniforme de Serra Leoa, né, onde o uniforme foi construído, foi criado a partir da identidade daquele lugar. Então, esse olhar também é muito importante, esse olhar da nação, de onde você veio, da sua identidade, de respeitar a sua cultura, de respeitar a sua religião. Enfim, o esporte, ele abraça tudo isso, né? E as roupas acabam, como a moda, ela é o espírito do tempo, ela acaba, enfim, refletindo em toda essa história. Temos uma outra inspiração chamada desossar, aonde saem todas as estruturas. Isso a gente já veio percebendo também no universo, principalmente das roupas mais confortáveis, né? Também há duas palestras atrás, a gente já vem falando disso, agora isso se intensificou. A questão do conforto virou uma categoria, né? Ele não vai ser mais visto como pontual, mesmo com o retorno ao trabalho, ao retorno às aulas. A linha Comfort Wear, ela virou uma categoria dentro das marcas, né? As pessoas entenderam como funciona, gostam disso. Uma outra coisa muito interessante que eu percebi nessa minha busca por inspirações para o segmento é que as pessoas querem continuar a usar essa roupa, óbvio, com mais estilo, com uma certa informação de moda. Não é mais a camiseta da escola que você usava, ou aquela camiseta que furou um pouquinho e você usa para dormir. Não, as pessoas querem algo bacana, que vai poder ir para a rua, que vai poder ir para a noite daqui a pouco. Enfim, o desossar traz toda essa estruturação do conforto, dos materiais maleáveis, dos materiais confortáveis, das estruturas realmente que vão ficar folgadas no corpo e trazer todo o conforto para a gente. A outra palavra que está dentro dos 10% é o hipervisual, né? O hipervisual traz toda essa esse ambiente imagético do digital, né? Das tecnologias, das cores digitais, das estampas. Então, isso é uma a gente vai ver isso bastante no desfile de Dolce & Gabbana, com as leggings muito coloridas, muito digitais, e realmente para trazer esse sopro de cor, né? Então, cor. O hipervisual, ele vai trabalhar exatamente isso. E para o universo do athleisure é super bem-vindo, né? A gente tem a questão dos grafismos, que podem ser construídos com estampas ou até mesmo o grafismo das texturas. Então, você consegue construir grafismos através das texturas das lycras, das matérias-primas mais tecnológicas, né? Para construir aí produtos interessantes para os dois segmentos. E, por último, dentro do hipervisual, nós temos a questão da ancestralidade. Aqui é muito importante, porque nós vamos falar de antropologia, né? E aqui, uma mensagem que nós temos é o seguinte: se você, em algum momento, na sua coleção, quiser trabalhar com características que sejam próprias de povos originários ou próprias de matriz africanas, procurem entidades, procurem pessoas, procurem ONGs, associações que compreendem a importância disso, para que vocês façam uma collab justa, para que a apropriação não aconteça de forma injusta e indevida, né? Se apropriar de determinadas referências que não fazem parte da nossa história, é muito importante que a gente faça parcerias, né,
com entidades ou com pessoas ou com comunidades que realmente vivem isso e conhecem a representatividade de tudo isso, tá? Então, a gente deixa aí esse ponto de atenção, e a ancestralidade é uma das referências que aparecem aqui dentro do universo dos 10%. Então, é muita cor, é também muito grafismo, são belezas únicas e muito singulares de culturas. Então, realmente, tentem fazer um trabalho de colaboração para que exista um retorno para ambas as partes. E essa aqui é a cartela de cores dos 10%. Eu vou deixar, vou contar aqui até 5 para vocês fotografarem. Quem quiser printar a tela, fica à vontade. Pode printar. São 3 cores, o turquesa, esse amarelo bem clarinho e o lilás, que é o Purple Heather, que é bem lavado. Então, vamos seguindo. A nossa segunda inspiração é o antídoto, que apareceu nos 10% na edição passada e agora já chega aqui nos 30%. Aqui no antídoto, exaltamos a busca por soluções para os negócios de moda em toda a sua cadeia. Edward Wilson propaga nos anos 80 o conceito da biofilia, que vem a ser a ligação emocional que os seres humanos têm com outros organismos vivos e com a natureza. O termo designa essa ligação emocional e desejo instintivo de se afiliar a outras formas de vida. E, segundo Wilson, está em nossos genes e se tornou hereditária. Esse conceito nos ajuda a compreender que, diante dos desafios do último ano, voltamos nossos sensores para a natureza, onde podemos recarregar nossas energias e também vivenciarmos um exemplo de regeneração e força vital. A busca por formas de aplicar essa inspiração faz despertar para a importância de conciliar tudo o que fazemos, a sustentabilidade e a preservação de nossos recursos naturais, deixam claro a urgência de se buscar soluções inovadoras para reduzir o desperdício e repensar todo o nosso ciclo de produção e de consumo. Se vocês perceberem, a maioria das campanhas de várias marcas, tanto da confecção como do athleisure, do lingerie, enfim, do infantil, todos estão indo para fora, todos estão indo a campo aberto, porque é uma necessidade nossa, depois de tanto tempo fechado, né? Então, a quantidade de campanhas que estão sendo feitas na floresta, no campo, em jardins, né, nas praias, né, o espaço aberto, né? Então, fiquem atentos a isso. E por isso que aqui a gente fala da questão da conexão com a natureza, tá? Ela vai estar muito forte, presente em todos os segmentos. Então, aqui, sustentabilidade, inovação, comunicação e tecnologia é o antídoto do futuro, da moda, das empresas e do mercado. Então, a primeira palavra aqui dos 30% é o naturar, né, que fala exatamente desse mergulho que a gente faz para ter esse contato com a natureza, né? Então, quando nós trouxemos a questão do degradê, do gradiente, era o pôr do sol que a gente fotografava da nossa janela, né? O Instagram foi inundado com imagens de pôr do sol, exatamente mostrando essa passagem das cores e como isso pode ser aplicado nas matérias e nos produtos. Além disso, nós temos as nervuras, que também aparecem bastante nas lycras e nas estruturas dos materiais, né? As nervuras vêm do nosso olhar de zoom que nós fizemos na natureza, nas plantas que estavam dentro de casa, né? Então, tudo isso nos faz nos conectar com a natureza. Então, aqui, tanto essa passagem de cor, gradiente, como as nervuras trazem essa conexão com a natureza. Além disso, nós temos o macro bioprint, então a gente dá esse zoom, esse macro nas plantas, nas orquídeas, nas flores, e temos estampas únicas, né? Estampas da natureza que podem ir para os knits, para as lycras, para os tecidos, para as rendas, enfim. Então é o macro bioprint. Olhe para essa flora e perceba como que você pode construir uma coleção a partir dessa história.
Além disso, nós temos a questão do blur e o desfoque. O blur e o desfoque vai estar muito presente em algumas transparências, em algumas situações de translucidez, né, onde você não consegue enxergar muito bem, uma segunda pele, uma camada mais transparente que a outra. E o biofilme membrana, exatamente com efeito de membrana, algo que cola ao corpo, que também é transparente, né? O biofilme também ele traz um olhar bem tecnológico e bem para a sustentabilidade, onde nós criamos matérias a partir de outras fontes da natureza, né? Então, algas como agar-agar, enfim. Então, percebam aí toda essa transparência, essa translucidez, como que ela pode entrar no seu produto, trazendo exatamente esse efeito de película, de membrana. E ainda dentro dos 30%, nós temos o cotidiano, né? O cotidiano, nós temos duas inspirações, que é a rugosidade e o irregular. Isso está muito ligado à estrutura da matéria-prima com essa rugosidade e ela realmente ser irregular. Então, pensem na ação do tempo, em estampas que imprimem a ação do tempo, na questão de tecnologia e rústico, nós falamos muito de resgate de técnicas manuais, com algo muito tecnológico, né, através de um processo, enfim, trazer isso, resgatar um processo artesanal a partir e executar isso num processo industrial. E aí nós temos a questão da proteção muito forte dentro do athleisure, tá? Então são matérias-primas que vão trazer estruturas de utilitário, os bolsos cargos, as super jaquetas com vários bolsos, com fechamentos esportivos principalmente, e com essa característica da proteção, onde nós temos um efeito tecnológico muito grande, o antiviral, o antitranspirante, e entre outras tecnologias que são muito particulares do athleisure. E o fantasista é uma explosão de cor, de diversão, é onde você começa a brincar um pouco mais com as estampas, é quase que infantil esse universo, ele é para realmente trazer cor e um quê de divertido para o produto, então fazer composições, o pijama combinando com a lingerie, ou o pijama dele e dela, enfim, dá para fazer uma brincadeira bem interessante aí. E os 30% tem essa cartela de cores, aonde nós temos aqui o Sulfur Spring, que, na minha opinião, é uma cor que pode ser usada em dupla, na realidade. A gente pode usar o Sulfur com o Tangerine Tango, o Sulfur com o Coral Sand. Eu gosto muito dele em uma duplinha, para trazer esse ponto de luz mais ácido mesmo para as composições de cores, tá? Então, eu deixo a dica para vocês. Quem quiser printar a tela, fica à vontade. É o tempo de eu dar um gole no meu chá. E a gente segue para os 60%. Aqui são as nossas apostas em cores. Podem printar também, se quiserem. Então, percebem aqui, olha o sulfuro acontecendo nessa história com pretos, né? E roxos, o quanto ele explode, né? Aqui, mesmo a gente usando bege, tem um amarelo por baixo, é uma cor que ela puxa, né, a composição. Eu gosto bastante dessa história, desses xadrezes pretos com os fios neon. E por último, a gente fala do 60%, vocês já tiveram contato com ele, é onde nós tínhamos dois sentimentos, a questão da temporalidade e a questão do romantismo. Aqui nós falávamos muito da questão dos valores seguros, né? Aqui nós estávamos exatamente no primeiro ano pandêmico, né? Onde nós falávamos que nós iríamos ter dois tipos de consumidores. Um consumidor mais clássico, que vai buscar por coisas atemporais, e um que realmente vai querer coisas mais românticas, mais exuberantes e mais exageradas.
Então, aqui nesse Moderno Classicismo, é onde a gente fala das modelagens clássicas, né, de qualquer segmento que você está atuando, e aí você traz exatamente essa padronagem com um perfume novo, uma matéria-prima que tem um aspecto muito primoroso, né, um design clean, atemporal, algo que vai se perpetuar com o tempo. As padronagens clássicas também entram aqui, como os xadrezes, os pied-poules, a risca de giz, a espinha de peixe, enfim. E, além disso, o denim tailoring, que é o denim na sua essência mais pura, também trabalhando aí como uma questão de valores seguros. Em contrapartida, a gente tem esse universo mais exagerado que vem do romantismo, onde a joia aparece com cristais, isso vai aparecer bastante na lingerie, principalmente nesses corsês bordados com pedrarias, né? Porque é engraçado, a gente vai ver isso quando apresentar, parece que o lingerie saiu para andar na rua, né? Ele já estava vindo com essa história, só que agora a coisa ficou muito mais forte. Então, nós temos os prateados, nós temos o uso de pérolas também para remeter essa questão do romantismo. A questão do monograma, muito forte, principalmente para o pessoal do esportivo, né? Isso é muito interessante. Então, existe aí uma oportunidade de você, se você ainda não criou o seu monograma, se você ainda não criou a sua padronagem para estampar um tecido, estampar um forro, gravar essa história em qualquer superfície, faça, porque isso é questão de identidade de marca, né? Questão de relevância de marca, é muito interessante. E, obviamente, o long wear, né, que chegou para ficar, ele virou uma categoria nas marcas, obviamente, mesmo a gente sendo meio híbrido, meio em casa, meio fora, o long wear vai continuar e cada vez com mais estilo, né? Então, pensem nessa categoria agora dentro da marca de vocês. E o New Romantics, esse geralzão onde nós falamos das rosinhas, das florzinhas, das rendas, dos delicados, isso para o universo tanto do athleisure como do lingerie é muito forte, essas estampas florais, o uso dos vermelhos, o uso dos pretos, a gente vai ver isso quando chegar lá, nós temos aí um movimento realmente de retorno a essa feminilidade, do sexy, então aproveitem porque toda essa transparência, detalhes florais, as rendas delicadas, os babados, a gente vai ver isso no universo do lingerie. E nós temos ainda o botânico e o artsy, que pode ser excelente para imprimir jaquetas, leggings, maiôs, biquínis, enfim, calcinhas e sutiãs mais divertidos a partir de modelagens que são campeãs de venda na nossa história. Então, tanto a botânica como o artsy aparece aí para a gente poder fazer essa brincadeira bem divertida, bem colorida e bem única. E aqui a nossa cartela de cores dos 60%. Se alguém quiser printar. Ingrid, tudo certo? Tudo certo, sim. Vamos seguir. E agora a gente dá o nosso mergulho nesse recorte. Ah, ainda tem aqui a questão das cores clássicas, né? Que toda coleção aparece. Essas são as nossas apostas dos clássicos, que são as cores commodities que nós falamos. Que em toda coleção tem que ter. E toda coleção aparece, faça chuva ou faça sol. E aqui é uma geral da cartela de cores do nosso Conexão Inspira Mais 2022 Underline 2. Podem printar também, vou dar um golinho no chá, para dar tempo de vocês printarem. Deixa eu ver se está tudo certinho aqui. Maravilha, vamos lá. Vamos lá, que agora vai começar mais um pouquinho. Bom, gente, primeira coisa, né? Como eu falei para vocês, dia 1º agora, 1º de agosto, começou a Expo Curve, que é uma feira que acontece em Nova York, já com alguns spots muito legais, e fiquei ali esperando domingo abrir para conseguir ver a versão digital deles. Então, aqui eu separei alguns spots para vocês, tá? Primeiramente, é um spot de comportamento.
A gente já vem falando, e eu acho que isso já faz parte do universo de vocês, a questão de todos os corpos, né? Abraçar todos os corpos, a questão da diversidade. Abraçar todas as idades, né? Aí tá vindo uma questão muito forte de otimismo, sexy e de exuberância, né? Ainda mais com esse movimento que a gente está fazendo agora de ir para a rua, de ir para fora, né? Aqui tem uma novidade que eu trouxe para vocês, que são alguns spots de estratégia de negócios, que foi pesquisando, que eu percebi que algumas marcas começaram a trilhar esses caminhos. Então, por conta da digitalização, né, a pergunta é, onde você vende? É só na loja física? É só no Instagram? É no e-commerce? Aonde você vende? Porque esse consumidor, ele, como eu falei lá no começo, no início, ele se acostumou a comprar de tudo via online, né, via internet. Uma outra coisa muito importante, se você já está no ambiente online, atendimento ao cliente, uma comunicação online eficaz, é muito importante. Fazer collabs, também juntar forças com marcas que partilham os mesmos valores que a sua marca, para ter mais relevância ainda, né? Então, olha a importância de ter propósito, de ter valores muito bem definidos. No momento de uma collab, você consegue fazer uma parceria com uma marca que vem de encontro com os valores da sua. Outra coisa muito importante, tecnologias centradas no usuário. A gente tem que perguntar para a pessoa mais importante da nossa marca, que é o nosso usuário, que é o nosso consumidor, o que ele quer, o que ele está buscando, né? É um exercício que pouquíssimas marcas fazem e é muito importante. Estratégias de marketing inclusivas, né? Então, de novo, todas as cores, todos os corpos, todas as idades, né? Soluções digitais, moda sustentável e inovação através das matérias. Spots criativos. Aqui um ar vintage e romântico. Modelagem próxima à pele, muita cor. Looks hiper românticos. Como eu falei, né? Diversidade de corpos. Inspiração na flora e na fauna. Body and legwear ricamente texturizados, letras esportivas e sutiãs esportivos, essenciais para as várias finalidades durante o dia todo. Sutiã usado sobre o básico como acessório. Olha o sutiã tomando um protagonismo gigante dentro das coleções. Espartilhos esportivos, shorts sobre legging, roupas íntimas feitas à mão em centenas de anos atrás, um resgate de algo lá de trás, patchwork para promover a cultura do upcycling, romance floral e conforto, função e estilo. É o que ganha agora as roupas do comfort wear. Então, aqui a gente começa com esse recorte, como eu falei para vocês, né? As Olimpíadas e a questão do bem-estar, do autocuidado, do esporte, ele influenciou muito a moda, tanto do lingerie como do athleisure. E aqui nós estamos vendo o protagonismo das bermudas e todas as suas possibilidades. As bermudas antes estavam estritamente ligadas à ginástica, quase que a questão de aeróbica, lá nos anos 90, e agora com uma camisa, ela ganha um outro estilo. Então, até a Bandier fez essa brincadeira. How to style, né? Como usar? Eu posso usar minha bermuda com uma camisa, eu posso usar minha bermuda com uma camiseta e tá na academia, ou posso usar a minha bermuda com um moletom. Ou eu posso usar um short com uma bermuda de renda, com uma bolsa super fashion, super da moda, com um top que lembra do surf, né? Então, qual que é o seu estilo de bermuda? Então, nós temos aqui desde os tricôs até os vichys. Então, a bermuda volta com toda essa força e para imprimir vários estilos. Aqui a gente vê ela ainda focada e mergulhada no universo do esportivo, mas aqui já um pouco nesse universo irreverente com as cores. Quando a gente olha para a Dolce & Gabbana e Stella McCartney,
essa informação vai para a moda, né? Então, eu uso essa bermuda de renda com sobreposições de espartilho ou com um vestido super metalizado. Enfim, a bermuda se transforma para virar um item de moda, para virar um item do dia a dia, não só para fazer ginástica, né? Então, ela sofre essa transformação, esse item, ele vira uma informação de moda. Obviamente, por toda essa atmosfera que a gente está tendo das Olimpíadas, o short lá dos anos 90 voltam com toda a ênfase, também não só no look short e bermuda, mas a gente começa a enxergar esse short também sendo sobreposto, usado sobreposto, né? Com um look muito divertido, como o Dolce & Gabbana está apresentando aqui, nessa explosão de cores, parece até um short de boxeador. Além disso, Dolce & Gabbana também trouxe aqueles shorts de futebol americano. Então, cada um trouxe a sua interpretação desse short sobre legging ou só puramente os shorts. Dior já trouxe essa versão mais dourada, né? Uma outra versão que ele trouxe também, lembrando short de boxeador sobre uma legging, né? Stella McCartney trouxe a renda sobre esse short mais bufante, com bolsos maiores e com efeito elástico. Então percebam como os elásticos esportivos assinando a marca aparecem, ficam aparentes, né? Tanto na Dior a gente consegue perceber isso, como na Stella McCartney, essa questão dos gorgurões e dos elásticos aparecendo. E a lingerie, parece que a nossa vontade de sair para a rua é tão grande que a lingerie vira, assim, um acessório da moda, né? A camisola, eu coloco um trench coat em cima da minha camisola e vou para a rua, vou para a balada. É, obviamente, quando tudo isso puder acontecer, a gente vai fazer isso, né? Mas a lingerie, ela ganha um status da gente realmente ir para a festa, é a vontade de ir para a rua. E a mistura dela com elementos esportivos ou puramente sensuais, né? Ainda falando de lingerie, eu até nomeei lingerie all time. Então, é lingerie para todas as horas, numa roupa de trabalho, numa calça alfaiataria com lenço, com blazer. Então, essa camisola, esse baby doll, ele vira, ou esse body, vira um item que vai complementar o seu look na hora de voltar ao trabalho. E o corset, obviamente, não poderia ficar fora disso, né? O corset já vem sendo apresentado em várias estações, ele agora ganha uma ênfase grande. O corset, ele se apresenta, ora, bem estruturado, ora, num tricô, apenas com um shape molinho, mas que lembra o corset. Como esse da Zara, né? Sendo um tricô suave, mas que tem o shape do corset na sua finalidade, né? Ele em outras estruturas, mais sexy, com amarrações, com pedrarias. Ele sobreposto, né? Numa roupa de baixo, virando um acessório. Então, numa versão mais dramática. E eu chamei agora de legging mania, a leg que a gente ficou em casa esse tempo todo, agora vai para a rua, vai por debaixo de vestidos, de saias, ora com apelos esportivos, né? Ora com apelo mais delicado e mais noturno. Enfim, a legging também ganha um protagonismo muito grande no universo do athleisure. E temos as leggings de diversas formas, né? Ela com sobreposições, com texturas, com acabamentos esportivos, com essa logomania também, ela se apresentando com recortes diferenciados, ora com transparência, ora chapado. Achei muito interessante a finalização dessa legging aqui da Burberry, onde você tem o dedinho. Então, nós temos o uso da legging, inclusive, para vestidos mais de noite, como ele sabe, no alto luxo, usou legging nessa transparência de vestido, Fendi numa versão mais alfaiataria e Chanel numa versão com renda, né, também sobreposto em vestidos. Então, a legging vira uma peça complementar do look.
E aí nós temos todo esse romantismo do jardim, onde nós temos a questão desse jardim floral, bucólico, esse contato com a natureza, como eu falei para vocês, essa vontade de ir para fora. A maioria das marcas trabalhou exatamente os seus editoriais ou no campo, ou num jardim, ou na praia, ou na montanha, enfim. E trouxe isso também para as suas estampas, para os seus bordados, para as suas rendas. Eu gosto muito dessa campanha da Cálida, feita pelo Victor Minhoff, onde trouxe todo esse perfume vintage nesses babados, essa estampa floral nos pijamas e nas lingeries, e a combinação desses itens para ele e para ela. Muito bacana isso, porque ele começa a abrir outras histórias. A gente consegue perceber essa questão do jardim, das flores, das transparências, desse universo delicado também na moda, né? A gente olha assim para a moda para entender de onde está vindo tudo isso. Então, esses bordados muito delicados e a lingerie vem como uma sobreposição dessa transparência, né? Nessas hot pants e nos tops maiores. Mais transparências, ora com renda, ora com logomania, ora mais dramático, como aqui no Valentino, onde parece um vestido de noite. Então, as transparências, elas aparecem em diversas formas. Ainda falando de transparência, ou através de rendas, ou através de bordados, efeitos plastificados. O que é importante aqui a gente entender o uso dessa hot pant com esse top sobre essa composição, esse layer transparente desse vestido, fazendo uma formatação, uma nova formatação do look. E ainda falando de transparência, Dior usou um macacão sobre vestidos, trazendo essa sensação de segunda pele. É como se eu tivesse acabado de sair da academia e posto um vestido de noite em cima dele. Os looks com tênis é muito interessante, porque ainda fala da questão do conforto. E como esse item também do universo esportivo está entrando em composições nada convencionais. O uso do macacão, esse total look da Marine Serre, também 100% influenciada pelo universo do esporte. Aqui na Shopbog também esse macacão que saiu da academia e ganhou um blazer. E na Resolve, ele já mais aplicado no universo de academia. Mas o macacão pode também ser híbrido, né? O que eu percebo é que as peças se tornaram híbridas. Elas vão da academia para casa, para o bar, para o trabalho. E aqui, para a gente já ir encerrando, eu também nomeei como top all time. Muitas marcas falam do protagonismo do sutiã como um retorno do feminino. E ele sim, a mostra, né? Ele aparecendo, ele fazendo parte do look, sobreposto numa blusa, ou só ele fazendo a função de um top, ou ele por baixo de um kimono, como a gente vê aqui na Etro. E os tops aparecem de diversas maneiras, rendados, bordados, com aspectos bem esportivos, como esse do Dolce & Gabbana, com efeitos metalizados e dois tops sobrepostos, trazendo efeitos luxuosos para esse top. Temos os tops mais clássicos, com esse acabamento mais de tricô, por baixo de alfaiatarias. Esse da Gaucher também, num efeito mais comfort, mais construído com tricô. E o Dolce & Gabbana com renda sobreposto. Então, um top de renda ultra delicado, super sexy. E por baixo, um top super esportivo, fazendo esse contraponto, né? Essa dualidade, que eu acho bem interessante. Que vem um pouco de encontro com o fragmentado, né? Essa dualidade de duas coisas muito distintas coexistindo numa única história. E é isso, gente. Se vocês tiverem perguntas,
Esse material vai estar disponível, material não, perdão, a palestra vai estar no YouTube, assim que a gente encerra, ela já fica disponível para vocês no YouTube. Deixa eu pegar aqui a caixinha de perguntas do chat, vamos ver aqui. Ingrid, tudo certo? Olá, Maria José, tudo bem? Patrícia, bem-vinda. Thaís, bem-vinda. Bom dia. Oi, Vladimir, tudo bem? O áudio falhou, gente? Maravilha, Ingrid. Só no comecinho. Ai, que bom. Obrigado, Thaís. Bom, gente, vocês podem acompanhar todo o nosso trabalho através das nossas redes, lá do Inspira Mais, arroba Inspira Mais Oficial, ou pelo Facebook. A gente vai estar lá sempre com vocês. Essa palestra, deixa eu tirar o compartilhamento aqui. Essa palestra vai estar disponível para vocês lá no YouTube, para vocês reassistirem, enfim. Deem uma pesquisada na Curve, que acabou de lançar agora, tá no ar, ela tem a versão online, tem que se inscrever, eles passam por um questionário um pouquinho grandinho, mas é muito legal, porque ali tem o que está de mais fresquinho para o segmento do lingerie e do athleisure. Tá bom? É sempre um prazer revê-los. Eu sei que tem bastante gente aqui que sempre acompanha nosso trabalho. Tem mais uma perguntinha aqui. Sim, Mileide. Obviamente, a moda praia depende muito da região que você está, né? A gente não tem tendências fechadas, mas o que eu olharia bastante para a moda praia é a questão do hipervisual, tá? Acho que o hipervisual é uma tendência. É uma tendência, não. É uma das inspirações que eu aposto bastante pro moda praia. E a questão da botânica, das mini-flores, essas questões dos jardins bucólicos, esse olhar mais romântico. E engraçado que a gente... Eu fiz a palestra do infantil e essa questão dos jardins bucólicos, esse jardim meio encantado, de flores muito delicadas, esse ar romântico, ele apareceu tanto no feminino adulto, como no infantil, como no lingerie. Então, levar esse universo para a moda praia também é bem interessante. Deixo a dica para você aí, tá bom? Mais alguma pergunta, gente? Falar um pouquinho de dualidade. Não temos. Quem que perguntou dualidade agora? Cadê? Ingrid, tem uma pergunta aqui. Falar um pouquinho de dualidade. Ah, tá. Vocês querem? Deixa eu voltar ali. Fala um pouquinho da dualidade do sutiã estruturado versus sutiã sem bojo, sem aro. Então, vamos lá, deixa eu voltar aqui. A modelagem próxima à pele fala muito daquele universo do desossar. Eu vou voltar ali para você ver. Fala-se muito, muito de conforto na lingerie, me surpreendeu a presença do corset. A presença do corset, Thaís, deixa eu ir por partes, tá? Deixa eu falar um pouquinho da Mileide e aí eu já vou para a sua pergunta, tá? Acho que foi a Mileide que perguntou da questão do estruturado. O que está vindo muito forte desses sutiãs, a questão do sem costura. Isso foi um ponto que apareceu bastante na Curve, de você ter exatamente estruturas de sutiãs sem costura. O corset, ele está trazendo uma questão do corpo, que inclusive vai ser a nossa próxima inspiração, da próxima estação, vocês vão ver. Eu meio que queimei a largada
da próxima inspiração que a gente vai trazer para o 2023, porque o corset, ele traz a questão da estrutura, de alinhamento, deixar o corpo alinhado, de postural, né? Então, ele vai se apresentar um pouco assim. Se você olhar Elsa Schiaparelli na sua última coleção, a evidência do corpo estava muito forte. Então, isso se cristaliza através do corset, que é um dos caminhos. Ah, outra coisa que você me perguntou, explicar melhor o significado de modelagem próximo à pele. Algumas marcas trouxeram a questão do sexy através de matérias-primas que lembram muito o látex, ou que são muito brilhosas, que lembram os envernizados, tá? A gente pode levar para esses dois lados, o lado mais sexy, e também vai muito para o universo Schiaparelli, de você ter esse shape muito, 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 muito escultural. E tem também lá no desossar, que pelo fato da matéria-prima ser muito confortável, muito maleável, ela é quase uma segunda pele, como se fosse uma película que grudasse ali. Então, é uma modelagem próxima à pele, tá? Que mais do estruturado? Um pouquinho da dualidade do sutiã estruturado versus sutiã sem bojo. A gente vai ter essas duas histórias, tá, Thaís? Você conseguiu entender? Ao mesmo tempo que a gente tem os corsets que vão trabalhar a estrutura, a postura e até um universo mais sexy dessa mulher, a gente tem os sutiãs sem bojo, sem aro, que é para as pessoas que estão buscando conforto. E, na realidade, isso vai muito de encontro com os sutiãs esportivos que eu citei lá no comecinho, que são esses sutiãs que trabalham muito a questão da estrutura. Então, ele tem uma imagem legal, ele tem uma informação de moda bacana, ele parece um top de ginástica, porém, ele faz, às vezes, de um sutiã que você vai usar o dia todo, até para ele realmente aparecer, tirar um pouco essa cara de academia, ele ser bacana, ser bonito, tá? Thaís, te respondi, querida? De onde você é, Thaís? Goiânia, ai, terra boa, muito bem. Obrigado, gente. Adoro Goiânia, faz tempo que a última vez que eu fui lá, foi minha última palestra que eu tava gravidinha. Mileide, te respondi. Maravilha. E você de onde é, Mileide? Ah, que legal. Trabalho com lingerie para gestantes e lactantes. Então, posso te dar uma dica aqui ao vivo? Não sou mais lactante, olha, de Floripa. E eu estava falando isso para uma cliente minha. Você sabe que quando eu estava grávida, a maior questão minha era comprar um sutiã para amamentação. E eu comprei um incrível, carésimo, com um monte de... Enfim, comprei um incrível, carésimo. Só que ele ia abrir aqui no meio. Aí eu descobri que às 3 horas da manhã, com sono, dando de mamar para uma criança de 3 e 3 horas, aquele negócio de abrir no meio não funciona. Aí eu comprei um sutiã de amamentação, o mais simples que eu achei, assim, naquela lojinha da Dona Nena, sabe? Do bairro, que era um sutiã que ele era um triângulo, né? Ele abria e tinha tipo uma alcinha, assim, ó. Que na madrugada, com sono, né, às 3 da manhã, na quinta mamada da noite, você só faz assim, ó, tum, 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 era mais prático. Então, é muito importante, nesse teu segmento, entender sobre design e função, né, que é muito importante. E eu acho que tem uma palavra aqui, ó, que eu queria te repetir, deixa eu pegar aqui, ó, é que eu não vou conseguir compartilhar mais a tela agora, mas eu vou voltar aqui, que é num dos spots que eu acho bem importante, tá aqui, ó, que é, cadê? Conforto, função e estilo, né? Eu acho que é para esse
mundo aí que o conforto está migrando. Conforto, função e estilo. Vou até colocar aqui para vocês, ó. Conforto, conforto, opa, conforto, função e estilo. Tá bom, gente? E é isso. Se alguém tiver mais perguntas, é o nosso lema, é isso aí, conforto, função e estilo. Muito bem. Obrigado, queridos. Isso é só um recorte, eu acho que vocês podem pegar agora essa palestra, esse conteúdo, e ir aumentando o repertório de vocês, né, para poder compilar mais informação, né, a moda, a pesquisa nunca para. Então, peguem esse conteúdo aí, comecem a investigar mais ainda para definir um caminho para a história de vocês. Tá bom? Beijo grande, gente!